Moeller has been two steps ahead of us this entire time. The research site is out of action, but it's not enough. Operation Kraken is mobilizing. A fleet of stealth U-boats, armed with a deadly payload of V-2 rockets, and carrying an elite force of Auslan spies. They're preparing to launch from Saint-Nazaire. Their target? America. New York, Boston, and Washington will be sitting ducks. Marie drove through the night to get me into the city limits in time. While I head into the thick of it, she's making for the Allied lines to warn command, and hopefully bring in Sullivan and his Rangers as backup. Saint-Nazaire is a bombed-out ruin of what it used to be, but the U-boat pens still stand. They've proven impregnable to Allied airstrikes. It's down to me to get into those pens and stop Operation Kraken before it launches. If I fail, America could fall to the Nazis. Aí começa aquela série lá, The Man in the High Castle. Esses caras que já se guerra, guerra. Unser Sieg ist zum Greifen nahe. Wie die mystische Bestie aus den Legenden wird sich meine Krake aus dem Ozean erheben und Zerstörung auf die verachteten Amerikaner herabregnen lassen. Ihre großen Städte Boston, New York, Washington werden der Macht der Krake zum Opfer fallen. Was wir heute tun, wird nie in Vergessenheit geraten. Wir wenden das Blatt zu unseren Gunsten und verschaffen dem Reich den totalen Sieg über alle, die es wagen, sich gegen uns zu stellen. Aquele dia mesmo. Heil Hitler! Heil Hitler! Ixi, agora que o YouTube vai denunciar meu canal. Ixi. Zhang fez apologia. Sombo de fundo diz tudo. Agora que acabou o canal, de vez, certeza. Já, gente, esse é meu último vídeo, provavelmente. Ou última live, não sei. Vamos ver o que vai acontecer. Agora fodeu, velho. Agora fodeu tudo, velho. E eu ainda dei tchau aqui, porque vai falar que eu. Nossa! Zhang levantou a mão em saudação nas. Aí, puta merda, já era. Já agora fodeu tudo, velho. Última live, certeza. É, eu sou branco ainda. Puta merda, velho. Nossa, fodeu, velho. Fodeu, gente. É isso. Aproveita quanto pode, velho. Fodeu tudo agora que tinha direito. Eu tô em Silent Hill, é? Essa porta é estranha. Talvez porque eu posso passar minha cabeça por ela. Três caras ali até onde eu tô vendo. Was? Alô? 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 Quem fala? Tem alguém aqui em cima. Não, eu estava enganado.
por aqui não vai dar pra pegar ninguém stealth, velho. Assim, tá uma barulheira do caramba, isso pode ser usado a meu favor. Talvez. Pode ser um alarme aí. Em teoria não tem como resolver. E eles conseguiram ouvir de algum jeito. Não dá pra fazer mais bonito que isso. Ah, calma lá, velho. Última missão não pode ser feia, né? Quer dizer, penúltima. Veio matar o cara daqui então por causa do barulho? Espera, o cara tá ali, ele vai voltar. Aí eu chamo ele pra cá. Venha, rapaz, venha, venha, sai daí. Será que ele não sai dali mais? Opa! Nem vi que você subiu aí, como é que você subiu aí, cara? Vem cá. Pior que nem adianta colocar depois falando que o vídeo é histórico, porque, né? Já vi o YouTube denunciando o canal de conta história pelo mesmo motivo. É foda, mano. Acho que eu nem vou postar essa missão aqui. Vou cortar essa, aquela parte inteira, não vou cortar aquele discurso do cara lá. Vira não. Não tem essa de múltiplos canais. Cara, múltiplos canais só funciona em canal que o cara tem um canal aí primário que ele tem, sei lá, uns 2 milhões de inscritos pra mais. Porque aí ele faz outro canal e pelo menos o canal secundário dele já tem ali de cara uns 200, 500 mil. Se eu fazer um canal secundário, vai ser mais 10 anos pra pegar 100 inscritos. Tá louco, velho. Mas dança mirou nos shorts do YouTube tá liberado. Ah, isso aí é com certeza. Acho que eu atirei em você, senhora. A bomba expôs os sewers to the outside. That's your way in. The entrance is in the park. Sewers, huh? Messy work. Ah, não. Someone's gotta do it. Ah, não, cara. Esgoto não, velho. Pô, o jogo tá tão legal, cara. Você vai fazer no esgoto, velho. Pô, todo jogo tem isso, velho. É brincadeira, mano. Cara, a cidade tá na merda aqui, velho. É, foi só falar de Chaos Bane que começa a aparecer esgoto. Então eu estou cego, eu não estou enxergando ninguém, porque eu estou vendo um monte de sinal de som ali no mapa, mas eu não estou vendo ninguém. Queria dar umas balas aqui, aproveitar o barulho. Opa! Tá lendo revista aí, né? Ah, rapaz. Ou eu estou cego e eu não vejo ninguém, então. É uma frase boa, velho. Tá, ninguém detectou disparo. Ah,
consigo ver nada. Opa! Ativa o alarme de novo aí, gente. Enquanto isso, eu vou procurando mais gente. Ali. Nem sei o que é ali, mas é alguma coisa. Cadê o alarme? Ativa o alarme. Tá vindo? Deixa levemente bagunçado, velho. Mano, imagina acertar essa trajetória da bala. Fiquei até com pena, mentira, tô com pena. Imagina acertar a trajetória dessa bala nos pontos mais avançados, velho. Aí esse com certeza ficou cego ou não tá vendo mais, velho. Isso aí é o mínimo, né? Você quer ali que tem mais gente? Tem um corpo muito perto aqui. Ali. Preciso do alarme de novo, velho. Qualquer barulho, velho. Qualquer barulho. Me dá um barulho aí, vai, jogo. Ele tá do outro lado agora. Aqui, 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 aqui. Qualquer barulho. Vai comprar Homem-Aranha quando sair? Quando sair não, velho. Mas eu vou comprar. Que ele vai sair com o preço cheio, tenho certeza. Tem mais barulho nos bairros que eu moro do que nesse campo de guerra aí. Então, né? Mas essa árvore tá tirando, velho. Tava tocando toda hora. Aí, tá vindo. Ah, vai ser bem na hora que ele tiver do outro lado. Aí é foda. Vai, vai, vai. Vem pro outro lado, maldito. Vai, desgraça, aparece aí, velho. Vai sair o preço cheio do jogo, velho, tenho certeza. Como se fosse lançamento. O mercado de jogo é assim, velho. Dá pra varar, mas não é garantia que vai varar tudo isso aqui do caminhão, velho. Ainda mais com a bala que eu tô usando, que é a mais silenciosa. Paradinha, paradinha, paradinha. Oh! Paraplégico choque. Shot, na verdade, é um choque. Choque também, né? Porque foi um tiro na espinha, velho. Nossa, ainda explodiu o negócio lá atrás dele. Puta merda, foi bonito, velho. É, eliminação dupla, caralho! Sem querer total, quer dizer, totalmente intencional o que eu fiz ali agora, velho. Totalmente intencional, velho. 100% calculado, velho. Vambora. Vou até salvar, porque, pô, eu não vou fazer mais bonito que isso, velho. Vou até salvar aqui, velho. É, parece que a gente estuda álgebra. Os caras falam aí, ai, Zang, mas eu nunca usei báscara na vida. É, eu não usei aqui também, mas mesmo assim eu consegui acertar o tiro, velho.
logo refutado. Ok. Em teoria tem um cara aqui nesse prédio? Explosiva. Vamos dar uma espiadinha. Não consigo ver nada. Cadê o cara que tá aqui, velho? Tá aqui embaixo? Por que está tão sério, baú? Nice, nice, Caesar-chan. Peguei a chave da casa, foda-se. Escorreu melado. Pronto, eu achei o cara que estava aqui, abraço. Em teoria agora tem a chave para abrir a porta aqui de cima, né? Que temos. Ok, ok, ok. Aqui na frente. Tô vendo um rapaz ali, parece que tem um caminhão ali, alguma coisa do tipo. Tô vendo barulho, tô vendo farol. É um cara com uma... Hã? De onde tá vindo essa luz, velho? Ah, lá do final. Eu acho que se eu subir aqui vai vir os dois, né? Nossa, é agora, é agora. O alarme fica estouradaço. Você não viu nada, velho. Nem vem com graça. Você não ouviu. O alarme tava estouradaço. Eu tava com a munição mais silenciosa. Parkour, parkour. Vem cá, vem. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Ok. Acho que o cara tá aqui. Alô? Aqui em cima? Resistance safe houses. Might be compromised. Should check them out. See what I can find. Oh, ok. Inclusive. Ah, eu tô bem longe ainda.
Então, mas tem um ponto aqui que tá falando que tem um cara aqui? Eu não tinha visto esse cara aqui, velho. E ele também não me viu, por isso ele morreu. Como é que você não me viu, cara? Caralho, nem achei que aqui era uma rota, velho. Talvez ele até tenha me visto, mas ele ignorou. Ah, foda-se, é só um cara, né? Qual que é o problema? Acho que tem um cara de mágica nessa janela aqui. Cara, tá de frente pra cá agora. Pior que se eu subir aqui, eu não tô indo. Não dá pra pegar cover essa parede, bosta aqui. Opa, consegui? Cara, vai dar muita bosta aqui que eu tô fazendo, velho. Salvar aqui. Que eu tô vendo a bosta fedendo de longe, velho. Quem não passa aqui? Puta que pariu, né, velho? Sniper ali atrás, né? Inimigo caçando, por quê? Fundo vindo puto, mano, por quê? Ai, caralho, eu fiquei preso na animação aqui, velho. Fiquei preso na animação, não dá nem pra sair, velho. Saco. Por que os caras lá do final tá caçando, mano? Só que eu matei o cara lá na puta que pariu. Nossa, foi instantâneo, calma aí, até esqueci que tinha esse cara aqui. Entendi nada, hein. Tá, onde é que eu tô? Onde é que tá o cara? Aqui, tá. Bora, cara, meu tempo tá apertado. Vamos, velho. Vem pra cá logo. Vem, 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 vem. A gente tá vindo todo o Brasil aqui. Sair daqui agora. Olha o cara, velho. Caralho, velho. Parkour. Se eu subir aqui agora, vai vir todo mundo. Os caras desistiram, velho. Eles desistiram no momento que eles viram o corpo. Que eles iam ver o corpo, na verdade. Foda-se. Tô dando fora daqui também, meu irmão. Agora! Se liga, hein? Se liga, hein? Se liga, hein? Ah! Pera, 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 pera. Ah, eles se dividiram. Tá foda-se.
Calma, cara, que os caras estão vindo me caçar aqui, velho. Inclusive, eu acho que o Sniper tá lá em cima, veio junto. Ele não tá mais lá, não. Tá vindo dali, Luiz. Ok, foda-se, vambora. Tem algum inimigo aqui pra trás que eu não matei, velho. Não consigo ir embora sabendo que ele tá vivo. Sim, eu posso ser um pouco malvado, como descobriu. War, it's fantastic. Nossa, eu teleportei pra trás, velho. É você, amigo? Porque tem mais alguém com você aqui, velho. Eu só não sei aonde. Achei. Hehehehe. Mas como é que esse cara viu? Ah, que susto. Adrior, lá vem, né, velho? Enchendo o saco esses caras, velho. Tem um segundo de pai nessa caralho. Ah, tem telefone aqui dentro, né? Acho que era lá em cima, mas tem um aqui dentro. Oi, Sr. Jäger. Esse é Victor. Sr. Jäger? Sr. Jäger? Ok, não tá tão longe. Nossa, aqui é muito ruim porque é muito apertado os lugares, velho. Qualquer lugar que eu for, eu imagino que eu vou dar de cara com ele, velho. E é difícil de bloquear, porque tem muita entrada nos lugares. Acho que ainda funciona isso. Focado é diferente de desatento. Acho que nesse ponto eu já decidi não perder tempo mais com esses multiplayer da vida, véio. Só seguir meu jogo, se morrer eu jogo de novo, véio. Porque sinceramente não vale a pena ficar perdendo tempo não, mano. Já que eu não posso jogar do jeito legal o multiplayer, né, então a gente não joga, é assim. Ai caralho, por que aquele cara tá em alerta na final? Ele tá colocando isso em alerta.
Galera em alerta ali atrás. Por causa do negócio que eu tô deixando fazer um barulho lá. Fácil jogar de invasor. Nossa, obrigado, mouse. Me ajudou bastante. O cara faz que bem entender com o universo aqui, velho. Todo mundo em alerta ali em volta, velho. Tá maluco. Patético! Receba, dos próprios venenos, lixo! Patético! Ninguém me vence num jogo de sniper, amigo. Jogo da paciência. Tem que limpar a bagunça que ele fez aqui agora no meu jogo. Exatamente, ó. Eu sou o mestre em tiltar, velho. Formado em todos os jogos que tiltam as pessoas. Não é esse tipo de jogo que vai me abalar. Tá, deixa eu salvar de novo. Certeza que na hora que chegar onde eu tava, aí outra pessoa invade o meu jogo. Parece que eu tenho uma chamariz pra invasão, velho. Opa! O sniper me viu ali, eu nem tinha visto ele. Aí sumiu. Poxa, onde você tá indo, amigo? Tem alguém aqui em cima. Olá, amigo. Ui, bem no cu. Essa facada foi bem no cu. Eu sei que a animação é no pescoço, mas foi bem no cu.
Nothing else. Wait, será que vocês podem vir aqui pisar nessa mina aqui? Mann am Boden. Hat noch einen erwischt. Wer ist da? Hallo? Er muss hier irgendwo sein. Das wird böse enden. Ich hatte keine Angst. Für dich. Das kann noch weit weg, Mann. Aí, chegou perto, pertinho. Acho que eu tenho que jogar mais pra trás aqui, ó. Vista! Aí também funciona, tem mina aí. Como que esse cara chegou aqui, velho? Meu chapéu amado, velho. Que foi isso agora? Caralho, velho. Os caras acharam outra rota aqui. Wir werden siegen. Tentar de novo. Was? Was? Como é que pode? Esse cara não vai pra lugar nenhum, velho. Er muss hier irgendwo sein. É, eu tô aqui, velho. Vai pegar ali, ó. Cacete, só entrar aí, velho. O cara não vai, mano. Nossa, eu vou embora, na moral, mano. Foda-se. Ah, vai tomar no cu, mano. Infelizmente o cara é muito ruim, velho. Não tem como, velho. Como é que uma pessoa pode ser tão ruim no jogo, velho? Caralho, velho. Os tiros mais difíceis de pistola eu acerto. Agora você vem, né? O filho de uma... Caralho! Agora o cara vem, velho. Você não é tão bom assim. É um fracassado. Olha lá. Eu vou te contar, viu? Depois escalar ali, né? É, a intenção não era fazer isso, mas tudo bem. Boa, finalmente os caras tá calminho agora. Pegar o cover, não vai.
im Endsieg werden wir eine gnadenlose Säuberung der Franzosen durchführen und diese Kriminellen allesamt hinrichten. Lá embaixo, achei que tinha alguém aqui. Qual janela que você tá? Pera aí. A do meio maior. Como uma tartaruga, mas não menos letal. Quem que tá quase me vendo já, velho? Que porra é essa? Ah, você. Olá, amigo, tudo bem? Eu não tinha te visto. Quer ver, ó? O tiro mais difícil de mais fácil de pistola, eu erro. Olha o mais difícil. Falando, cara. Os mais fáceis de pistola eu erro todos. Os mais difíceis, toma. Quer outra? Sou sniper contrário, velho. Aí vai alertar o Brasil inteiro agora que eu tô aqui. Pega o cara aqui, velho. Ah, tá brincando comigo que você não consegue executar ele daí, velho. Pelo amor de Deus. Vejo uma arma. E ela não está flutuando sozinha. Tem alguém com ela. Aí o personagem não pega a cover, velho. Às vezes é, dá ódio. E, tipo, não tem botão pra você pegar a cover, você tem que encostar e ele tem que fazer animação. Aí você fala, beleza, agora eu estou em cover. Mas se ele não faz animação, fica um pouco difícil. Pra que alinhar se eu posso jogar uma granada no bairro explosivo? Fazer um efeito boom. Tem mais mina, né, velho? Bom, o meu alvo deve aparecer na janela aí.
Se eu fosse chutar assim, 62 metros. Você não é meu alvo, mas serve. Com um bom e velho barulho para te ajudar. Ainda não era meu alvo. Ah, que ótimo. Definitivamente o que eu queria aqui. Atrás da casa, sério? Now, what's this fella got? Tadinho. Chegou para investigar, só tomou. É bom ter ativado aquele alarme ali. É, tanquezinho, foda-se. Não sei se isso aqui faz o negócio explodir, mas vamos ver. Acho que já dá para ir para lá. Consigo derrubar aquele rapaz ali. Aí um sinal é do tanque e o outro eu não sei onde que tá. Ali. Bem na careca. Lide com isso, Will Smith. Bem no olhinho aqui, ó. No olhinho, olhinho. Tinha outro cara com ele. Ok. Ah, não, eu vou ter que fazer isso, velho. É a primeira chance que apareceu uma oportunidade boa de fazer isso. Eu tenho que fazer, gente. Stealth up. Eu tinha que fazer, velho. Me desculpa, velho. Eu não resisti, velho. O cara parou o carro na minha frente, velho. Com a carregadora montada. Ah, não dá, velho. Tem certas coisas que não dá pra resistir, velho.
Acho que não tem muito o que fazer mais aqui não, tem que descer mesmo agora. Aproveitar que eu limpei a parte esquerda aqui, acho que dá pra ir por lá. Se é que tem rota aqui. Acabar as pessoas? Tá, digam. Acho que não tem rota. Que coincidência. Não sei se foi suficiente para destruir a parte de trás dele, mas enfim. Vamos ver. Pronto. Nem cócega. Não tá vendo o mesmo tanque então. Aqui tinha uma galera aparecendo com um pontinho de interrogação em cima. Não dá pra abrir aqui. Tem um perdido lá no final. Lá. Só que tem um negócio protegendo ele aqui, coincidentemente. Quem diria, né? Tadinho. Uma cara de recruta. Começou hoje. Começou hoje, acabou hoje. Zé, o que você faz com tanto de símbolo preto no meio de uma bola branca no fundo vermelho? Toda vez que aparece um desse, pode dar merda. Não faço nada, né? Se der merda, deu merda. Abraço. Vou deixar de jogar por isso. Caralho, isso aqui caiu muito torto, velho. Think I've grabbed all I can. Não, cara. A lição número 1 do Cartman é nunca se atira nas bolas de um cara, velho. É código. Código de moral, velho. É o mínimo que você espera numa guerra. Aquele negócio lá de Genebra lá, foda-se tudo isso aí, mano. O importante é não atirar na bola, velho. Locked door, Nazi command hub. I'm sure whatever's on the other side of it is worth grabbing. Tá falando dessa porta aqui, amigo? Jeito de entrar aqui, velho? Chave do gabinete. Deve estar aqui em algum lugar.
Chave, chave, chave. Onde você está, chave? Ah, mas eu não quero explodir a porta. Tá aí, ó. Não sei pra que guardar uma chave nesse baú gigante, mas... quem sou eu pra jogar, caso não é minha? Save games. Tá surdo, porra! Caralho, velho! This will come in very useful. Aparentemente, esse cara era um japonês. Agora o nível de importância, sei lá. Será que tem um alarme dentro da torre? Caralho, aí é sacanagem, hein? Acho que alguém vai invadir. Ah, tá, que não tava deixando salvar o jogo. Quebrar a janela aqui. Cara, a janela é boa, hein? Que eu acho que não vai varar, velho. Isso que é uma prefeitura, né? Acho que dá pra passar. Peraí, desculpa interromper. Puta, mas aqui é meu objetivo principal, velho. Tem que precisar aqui primeiro. Ativar os equipamentos de rádio. Isso é certo. Eles lockaram todas as portas. Se eu estiver entrando nesses pins, tem que ser pelos sewers. Nossa, que da hora esse lugar, velho. Onde que era aqui? Teatro? Daí não vai dar pra subir. Das relíquias, não sei se eu fiz, mano. Bela cortina de som aqui. Não sei onde essa pessoa está me olhando. Ah, tá, acabei de vê-la. Aquele rapaz simpático ali. Talvez não seja simpático, não sei. Quem sou eu para dizer? Falou, Irt, boa noite. Amanhã eu não estarei aí, velho. Mas domingo é nóis. Ah, velho, ah, tá, achei que tava
O clássico caso dos caras que são imunes a ataque corpo a corpo. Não! Mexeu o pescoço na hora. Exército não foi bonito? É foda, véio. Infelizmente o julgamento da sociedade só fica mais pesado a cada dia que passa, velho. Ah, isso vai ser bonito, hein, João? Fica vendo. Se o cara pegar o cover, né? Porque ele normalmente não quer. Ah, velho, não queria matar o cara ali. Os caras enxergam, mano. O cara é surdo. Olha isso, mano. Esse cara tem um propósito. Vira de costas. Vira de costas, que eu tive uma ideia muito boa. Tá. Se der certo isso, meus amigos, vai ser bonito. Mas é, os caras é imortal, mano. Aí quebra minha estratégia binabolante. Tem que acertar o buraquinho da arma ali, velho. É quase impossível, tá louco. Dá não. Missão especial perfurante ao metralhador. Qual que é a distância que o rapaz está ali? 59. Chat para o rapaz ali. Ninguém viu, nem vem, nem ouviu. Alcance do tiro é 63 que eu consigo. Então, vamos aproveitar que eles estão em alerta agora.
eles estarem alerta, eu imagino que eles não estão olhando para esse cara aqui. Tá, tô vendo dois caras ali. Calma. Ok. Soldaten des Reichs, bleiben Sie gegen die feigen und unehrenhaften Angriffe der Resistance-Terroristen standhaft. Nach dem Endsieg werden wir eine gnadenlose Säuberung der Verfolgung durchführen und diese Kriminellen allesamt hinrichten. Olhou pra lá, tomou daqui, velho. Nossa, entrou no ouvido e saiu no olho, velho. Pegar negócio ainda, parece. Parece que eu tirei na mãozinha dele. Tem pressão, cara, mas põe a cabecinha aí, velho. Capacete não vai varar. Ué, cansou. Compreensível, tem um bom dia. É, mas acho que aqui o tiro na mão não mata não. Eu adoraria te executar se o jogo deixasse, cara. Isso, obrigado por ter dado um passinho pra frente. Quem tá aí, mano? Ainda bem que eu fiquei de lado, né? Eu sabia que ele dava a volta, mano. Caralho, que perigo isso aqui, hein, velho? Mó jardim. Do nada um buraco no meio, velho. Ah, mas alguém me invadindo não significa que a dificuldade aumenta, velho. Só atrás do jogo. Não, cara, não gosto de silêncio, fico nervoso, tadinho dele. Mal sabe ele o que está prestes a acontecer na vida dele. This is what's keeping the chandelier intact.
Como é que eu saio daqui, velho? Deixa eu voltar. É, não era bem assim que eu imaginei, mas tudo bem. Sabotar candelabro? Sabotar candelabro, velho? Quem que tem um dispositivo desse em casa, velho? Eu instalei aqui hoje aqui na minha casa um sabotar candelabro, porque sempre quis sabotar o candelabro, os fantasmas da ópera. É, não é inusitado, mas... Nunca vi alguém ter um negócio de sabotar candelabro. Chave da cripta. Agora posso descer lá. Pior que prédios antigos tem isso pra baixar. Pra trocar velas. Não, mas é uma coisa. Não, cara, não é possível. Não é possível que isso seja verdade. Não consigo acreditar nisso. É uma fake news isso aí, certeza. Então, eu queria subir na escada, mas eu tô tendo um probleminha aqui, gente. Meu personagem não sabe fazer isso. Ele sabe soltar ou subir. Eu tenho que subir na escada. Olha que coisa. Escalar. Deve ter que cair aqui e tomar dano, velho. Bora. Ou não tomar dano, que é melhor ainda. Próximo objetivo. Escritórios à beira-mar. Pra cá? Onde tá esse maluco que tá me olhando, velho? Mudar de cobertura? Boa! Tô na oitava missão e descobri que tem isso agora. Igual no Gears. Não, não é no Gears, tem isso. Esqueci o jogo, mas enfim. Na sala ali, acho que é a chave da cripta aqui, hein? Não é? Deve ter alguma oficina aqui, certeza. Pacote de poder de fogo da pistola. Nossa, a menor mira de sniper de pistola que tem é 3 vezes. É muita coisa. Ah, eu gosto de tom de areia, eu gosto de armas com essa cor, velho. Bem estiloso. Velocidade de mira lenta, ótima visibilidade. As duas têm ótima visibilidade. Zoom fixo. Ah, eu tô bem com as minhas arminhas atuais. Para que trocar? Corpo encontrado. Eu não assumo esse BO. Agora a pistola tá bonitinha aqui, hein? Eu não sei se eu dou uma olhada aqui, porque eu não sei se é objetivo. Vamos ver se tem alguma coisa lá, né? Soldaten,
Variar, rapaz, oxi. Variar só no Warhammer, só. Eu ligo pra acordar, pô. Ó, mó bonitinho esse pistola aqui, pô. Consigo subir aqui, velho. Consegui. Quase fui detectado no processo, nem sei o que tá me vendo. Deve estar me enxergando através da parede de novo. Acho que não tem nada aqui não, velho. Só vambora. Aqui deve ser algum dos pontos pra você ir embora depois. Vocês ativaram 4x4? Hã? O que é 4x4, velho? É pra cá mesmo. Ah, sim, com certeza. Aquele cara vai me ver? Estou com o pressentimento que ele vai me ver. Vamos ver. Se ele me ver, é porque ele está trabalhando bem. Acertei as costas do maluco com a granada, velho. É, a granada é muito barulhenta, velho. Não fica stealth. Mas foda que o negócio de executar aqui não tá deixando, velho, aparecer. Tá meio nhé. Sabe como ficar meio nhé? Aí, ó. Aparece o bagulho pra executar. Antes do cara virar a curva. Aí se eu tentar sair agora também eu tô fodido. Acho que vai ter que ser uma pistolinha rápida mesmo. É o jeito. Que isso, Marinho? O que tá acontecendo com o cara, velho? A terra tá tentando levar ele. De brincation. Ok, eles vão avançar, deixa eles ir. Então deixa eu voltar aqui. Dois giros voltar agora.
Tô de boa já. Foda, hein? Aí agora dá a volta pro outro lado de novo. Sam Fisher. Tá, por que aqui tá marcado com olhinho? Sounds like someone important left information in the safe. Better grab it before it's gone. Achar um cofre. Se eu fosse um cofre, onde eu estaria? Ih, rapaz, esse que morreu de cachaça foi? Tá na guerra e morre de cachaça, aí é foda, né? Quer aqui então? Aparentemente. Willst du wirklich versuchen, den Tresor zu öffnen? Oder sollen wir mit dieser Bombardierung beschäftigt aussehen? Você não viu nada. Unsere Zeit wohl besser nutzen. Wenn der ist, hätte er ihn mitnehmen sollen, als er verschwunden ist. Ah, pronto, mais grupo de surdos. Vamos tacar a garrafa na cabeça deles, tô de sacanagem, velho. Curtindo, ninguém vai ouvir nada, isso sim. Pô, mas tá caindo do lado, acho que eles vão ouvir, né, velho? Pera aí. Você não viu nada, rapaz, aí de cima.
Foi uma mera ilusão na sua cabeça. Vou achar o cofre do cidadão aqui. Waller's leaving notes. Must be getting to him. Contents of that safe will be invaluable. Vou botar a mesa arrumadinha pra nada nesse lugar, velho. Caralho, o tamanho da baguete, velho. Tá, pô, dá pra matar alguém com isso aqui, velho. Uma lança o negócio de torneio. Você guardaria o cofre no banheiro? Por que no banheiro? Agora eu vou procurar lá. Você falou que vai guardar lá? Achei o cofre. Agora eu preciso da chave. Com licença, senhor. Por acaso tem a chave? Não? Não sei se aquilo ali é o banheiro, viu? Procurar a chave pra não ter que gastar uma carga. Mas bem que eu não gastei carga até agora, né, velho? Então... Kabum! Vamos pro outro. Fuel mines are having trouble with the new Kraken technology. I can exploit the refueling process and blow Kraken sky high. Você tem uma carga explosiva para ganhar uma carga explosiva. Stonks. Falou, Reverso, boa noite, falou pela presença. Ué, você não viu usando o sinalizador ainda? Já usei algumas vezes já. Sério que eu não passo aqui, velho? Será que eu consigo jogar aquele sniper lá em cima? Acho que não chega lá não, hein?
Eu já perdi um sniper, tá, já. Alerta todo mundo, é meio merda isso aqui. Será que não destrói nada também? Esse daqui era uma bosta. Vou pra um ataque aéreo, eu espero o negócio chegar e demolir prédios, né, velho? Mas nem isso que faz. Ah, que BF4, tá louco. Está aí, mano? Quem está aí, mano? Já sei falar, tem alguém aí em alemão, hein, velho. Vou falar, quem está aí, mano? Tanque ali na frente. Ah, essa música do Além do Herói eu também decorava. Eu assistia praticamente o vídeo direto na época que saiu. Mas aí lançou o jogo e eles mudaram uma parte do começo da música. Eu falei, filho da puta, por que você mudou a letra, caralho? Impressão minha ou você tem uma Panzerfaust nas suas costas? Veio dois. Quem tá em alerta aqui? Tinha aquele cara ali atrás que ele viu o corpo, né? Sei lá. Ele viu, né? É, imaginei que ele ia ver. Acontece, acontece. Você não tinha visto aquele cara? Again! Hello? Hello? That's the sewers. Once I go in, Kraken's my target. There's no point coming back out until that fleet's destroyed. Só pra ele parar de me marcar, velho. Já deu bom. Achei que os caras aqui perto ouviu o tiro. Cara ali. Ai, meu caralho. Moment mal. Ja. Se eu matasse ele na hora que ele chegasse perto aqui, eu teria a ver, velho.
Hearthless Pine. Deixa eu salvar aqui, né? É que demorou pra alguém invadir. Eu tô chegando em alerta já. Aqui definitivamente não é um lugar bom pra brigar com o cara, velho. O que? Esse cara tá no zap ali, velho? Ah, ele tá lendo um livro. Sem pressa, eu não vou puxar a missão final pra ganhar PVP não, véio. Tô meio divertido aqui limpando os caras. Deixa eu dar... não vai dar pra dar o save. Aproveita que o tanque tá longe, vem logo, o tanque vai chegar aqui. Logo desgraça. Agora limpar o tanque ali realmente não pretendo, velho, pra ser bem sincero. Muita dor de cabeça. Acho que eu estou vendo. É o cara com certeza daqui perto, velho. Um soldado alemão, dois, três que ele alertou. Se eu achar o quarto, é ele. Eu nem estou mais com o sinalizador, velho. É só você puxar qualquer arma que ele larga. Verdammt.
Caralho, aqui nunca vai me achar, velho. Como é que acha aqui? Só se o jogo marcar, velho. Melhor esconderijo, velho. Pena que não conta como esconderijo, porque foda-se. Tô aí, amigo. Que revancha, foda-se revancha, aceito sua derrota, é o lixo. Você não é tão bom assim, é um fracassado. Eu não aceito não, pô. Perdeu. A vida não tem segundas chances. Pariu esse tanque, viu? É bom que eu tirei uma dúvida que eu tava de, pra saber como é que fica o jogador quando tá no mato, velho. Dá pra ver as armas do lado de fora. Better place to hide. Nem sabia que tinha sistema de revanche nesse jogo. Foda, né? Não tava difícil de me achar, velho. Quando ele mandou os três caras em alerta pra cima de mim, os caras começaram a subir. Fica meio óbvio, né? É, não consigo. Close corners. Just past these sewers is cracking. It's now or never. Gotta finish this. Será que eu preciso de uma carga explosiva para abrir essa porta? Será que eu abro essa porta? Eu tenho carga ainda? Ah, então pô, tá pra essa perna. Será que vale a pena? Aqui eu morreria, né? Porque a porta ia voar na minha cara, provavelmente. Tanto roubada. Tem mais carga não, jogo. Ah, mas dá pra abrir por fora. Ah, é bom, garotinho.
Aí sim. Ainda bem que meu nick na Xbox não é negócio de colocar tipo endereço da Twitch, né? Senão tá pior ainda esse sistema de invasão aqui. Eu ia ficar tomando literalmente stream sniping. Map of the facility. Looks like the Kraken's pen's under lockdown. Going to have to get creative. Facility's got multiple pens. They're all being used for Kraken. But the final pen's locked up tight. If I start to take this place apart, the final area will open up. A carga explosiva dentro do cofre que eu explodi uma carga explosiva. Parece que funciona. Normal, Zangjão. Do jeito que tá no canal. É que se os caras vezes assim, ah, twitch.tv/zangjão, os caras ia na hora abrir a live pra ver onde eu tava. Ah, mas como é que você sabe que alguém tá fazendo live? Difícil, pô. Ah, eu achei que ia dar pra alinhar o tiro antes de vocês me verem, mas ia ser louco. Muito barulho, barulho, quem diria, né? Nunca vi um barulho fazer barulho. Sorg einfach dafür, dass niemand in die Nähe der Waffenkammer gelangt. Die Resistance ist in der Stadt aktiv geworden. Und kann mir wehren. Ja, schon klar. Keine Sorge. An mir kommt niemand vorbei. U-boat's refueling. I take out those fuel valves, the whole fuel line will blow. Boston, New York, Washington DC. Die großen Städte der Ostküste, vom Krieg unberührt. Ihr Volk hat nie einen Fliegeralarm gehört oder den der Bombardierungen erlebt. Genau wie. Doch wenn der Kraken angreift, wird sich das schon bald ändern. Esqueci o que eu falei, ele viu. Tá ok, bem. Subestimei o rapaz. Du hast keine Zeit, da rumzuschnüffeln. Sorg einfach dafür, dass niemand in die Nähe der Waffenkammer gelangt. Die Resistance ist in der Stadt aktiv geworden und wir können uns keine Pannen leisten. Ja, schon klar. Keine Sorge. Was war das für ein Geräusch? Was? Wer ist da? Wer ist da? Wolf Moonlight, seja bem-vindo aí, muito obrigado pela rede. Sejam todos bem-vindos. U-boats refueling. Take out those fuel valves. Oh, fuel line. Tá jogando Elden Ring? Vou comprar ainda. Mas eu quero. Esse jogo também tem invasões, velho. Bem no estilo Dark Souls mesmo.
Você pode invadir o jogo de alguém que tá fazendo a campanha e o cara tem que se virar. Tô com medo de vir cara atrás de mim, né? Que eu não posso pra frente, vocês vão ver. E tinha cara aqui atrás. Tá, eles estão indo pra lá. Ok, todos. No momento que eles passam correndo, a gente passa correndo também. Calma, calma, calma. Tinha uma ideia. Resolvido. Não, eu nunca invadi não, Wolf. Acho mais legal fazer a campanha, velho. A invasão é tipo um desafio a mais, tá ligado? Sim, tá precisando de um botão de cover manual, com certeza. Dá pra sair aqui? Malditas gaivotas, saiam daqui! Saia! Praga! Vou pisar em vocês. Não, durante a gameplay, tipo, eu tô aqui fazendo a missão do nada, aí alguém invade meu jogo. Aí eu tenho que lidar com a missão que eu tô fazendo e o cara que me invadiu, ao mesmo tempo. É lá em cima, como é que eu subo? Esse cara do outro lado... Ai, caralho. Só isso? Nossa, bem aqui, bem na têmpora. Têmpora, fala. Bem na têmpora. Bem nas dentolas. Nossa, tá vindo uma galera aqui. Enquanto eu tiver isso aqui, depois do boa. Nossa, acertei a arma dele, velho. Aí foi foda. Live invadindo, nunca fiz nada. Terminando a campanha primeiro, depois acho que vou dar uma brincada com isso aí. Falta mais essa e uma missão só. Atenção aí, ó o tiro varado, ó o tiro varado. Toma! Pera, quem eu acertei? Agora eu não sei. Ah, foi os dois, eu acho. Não foi? Ah, brincou. Impossível ter sido os dois, velho. Como é que eu acertei no momento que o cara tava passando? E eu acertei de trás primeiro e ele saiu correndo.
Deixa eu ir correndo ali em cima. Opa, ali, ali, ó. Já vai? Vai não, pô, fica mais um pouquinho. Deu uma limpada nervosa aqui já no lugar, mas. Sai dali que eu acho que eles estão dando a volta! Muita comida nessa enfermaria. Tá, a galera tá acalmando os ânimos ali. Nem parece que eu dei 50 balas ali agora. Tá tudo certo. Atalho bom até. Caralho. Calma aí, deixa eu cortar a sua fala só pra salvar o jogo, amiguinho. Explosive combination. Cortei energia e explodiu um negócio lá atrás, sei lá o que é. Melhor não, 45 mais vão ouvir. Esse cara aqui é bom, hein? Treinado, velho. Tá vindo direto pra cima de mim. Por que você tá com fixação de estourar a bola dos outros, mano? Esquece aí, velho. Não se atira nas bolas de ninguém, velho.
a melhor parte, rapaz. Você tá quebrando o código do... dos mais pesados, velho. Falou, Wolf, boa noite aí pra você ver. Ah, nem fudendo que isso vai dar certo. Não, nem fudendo que isso vai dar certo. Nem fudendo. Beleza, mano. Ah, nem fudendo, cara. This is why the Japanese are involved. Japanese flagships are stealth-plated I-400s. Gonna have to get creative. Sabotaging the fuel lines will take this whole place down in one hit. Não sei como é que eles me viram, pra ser bem sincero. Acho que a explosão entregou tudo. E tá voltado. Não é possível que a explosão entregou tudo. Inclusive, deixa eu só mandar um WhatsApp aqui rapidinho. Pera aí. Pronto. Pega aqui, que acho que foi antes da explosão. Na água ia ter sido perfeito. Tá, salva aqui agora que tá mais perto. Agora já tô meio preparado. Quem que tá me vendo? Ah, tá.
This is why the Japanese were involved. Kraken's flagships are stealth-plated I-400s. Eu achei que era... gonna have to get creative. Mas, bom, esse negócio tá me detectando direto. Pera aí, salva de novo aqui. Agora aqui é mais delicado, vamos lá. Nossa, o cara desistiu rápido até aqui. Esses jogos é foda. Ah, eu curto o stealth assim, velho. Puta que pariu, mano. Eu só queria que você tivesse um botão pra pegar cover sozinho, ao invés de eu ter que andar e torcer pra que o cover funcione, velho. Seria um sonho, né? Só canto de olho, os meus olhos das costas aqui. Mas eu não pedi do olhar, já que ele não pega cover. Tá. Ah, não baba na minha cara não, velho. Nojo, velho. A tirolesa ali. Essa tirolesa me leva pra onde? O primeiro barco. Eu tenho que fazer alguma coisa ali de fato, então. Tem aquele cara ali pra me pedir, né? Vou arriscar uma bala aqui, hein? Vou arriscar uma bala não, acho que já apareceu um cara. Ou eu posso fazer o seguinte, vem até aqui, acho que ele escuta. Ah, não escuta. Tá, safe. Desce aí. Não, correndo, né, amigo? Tô dando o bagulho inteiro agachado pra você sair correndo. Done yet. Gotta take care of both of them. É, com a tirolesa me jogando aqui atrás, ficou de boa, tô lá na frente. Cara, é que esse aqui os caras estão abastecendo o negócio pra... Meu Deus, vai ver. Fudeu. Demora muito pra girar a válvula, velho. Os caras estão abastecendo o negócio pra sair, né, velho? Então tá desprotegido mesmo. Ah, faltou eu dar a bala, porque eu salvei... Depois que tinha dado... Antes de dar a bala. Agora já foi. Done yet. Gotta take care of both of them. Acho que não tem um caminho curto para você chegar onde eu tô, amigo. É, mas eu não tô destruindo, eu tô tirando combustível. Pelo menos por enquanto, né?
pior ver isso. Isso é um explosivo? Ah, faz sentido, né? Tanque de combustível. Caceta. Sim, eu dou um tiro de sniper e recarrego, como descobriu? Now for the next step. Vamos lá, próximo passo. Seja lá qual for. Também fodeu tudo agora, né? Tava todo mundo de boa e agora voltou tudo. A parte boa é que eles vão tentar ir para a fonte do barulho, né? Em teoria, então eu posso seguir aqui tranquilamente. Porque esses caras de metralhadora montada, assim como os caras da luz, eles não reagem, velho. Tipo, isso fica parado pra sempre aí, se deixar. Tem outra luz passando aqui em cima. Primeiramente, deixa eu tirar esse cara de jogo. Agora vamos lá tirar o cara da luz. Você não tá me vendo. Falou que subir uma escada de metal sem fazer barulho não é uma tarefa fácil, velho. Aqui dentro, mas agora eu... Vem. Por favor, que você esteja sozinho aqui, velho.
Tá, você não tava sozinho. Mas esse cara aqui não quer te ajudar, não. Pois é, essa era uma das saídas pra esse filme aí, Matheus. Mas deixa que o homem mais inteligente sabe o que tá fazendo. Não, não, tá precisando desarmar, velho. Mas não vai ser barulho suficiente, nem fudendo. O que é isso aqui? Explosivo? Acho que a pistola nem explode não, viu? Roupinha de marinheiro. Tira o meu chapéu pra você, amigo. Quero ver apitar agora. Sobrou um, deixa ele pra contar a história? Lógico que não, né? Pronto, 100% limpo. Onde que é o negócio? Tive a impressão que eu tinha que fazer alguma coisa em cima. Não tá aparecendo o que é aqui. Sabote sistema de abastecimento. Como? Eu acho que lá em cima deve ter alguma coisa para fazer. Pega essa caixa aqui. Acho que é para desligar a energia, né? Mas eu nem sei o que desliga. Acho que eu achei. Pegar cover nessa caixa pegando fogo, parece uma boa ideia.
Já que a granada lá tinha acertado os dois. Acertei um, ele tá mancando. Tô tirando ele no outro lado. Ficou feio, né? A gente volta então. É, eu achei que se eu tivesse matado na granada os dois e acertado o tiro de pistola no outro, aí teria ficado bonito pra caralho, mas neste caso ficou feio. Como é que funciona esse chamariz? Ah, eles estão indo pro outro lado, eu vou pro outro, então. Pronto, resolvido. Solução pacífica. Eu já sei como vai ficar bonito. Calma, eu já sei. Ah, não, calma lá, eu já descobri. Isso é impossível. Não passa, velho. A única, linha de visão que eu tenho deles, eu acerto o ferro, cara. Uma janela de tempo muito curta para dar o tiro, velho. Depois eles se separam. Fica em pé, meu filho. Ah, aqui não pega. Como que não pega, velho? Tá acertando o cano. Meu Deus, deixa quieto. Tá louco. Vou ficar dando 20 tentativas pra fazer isso. É, tá bugada aquela colisão ali. Deixa quieto. Inclusive eu acho o Sniper Elite V2 melhor que esse aqui, pra ser bem sincero. Mas não é por isso que a gente não pode fazer bonito também. Eles me ouviram. Foda-se, vai embora. Cansei desta merda! Não dá, mano. A colisão não deixa ali, velho. Se o tiro não fosse pegar, ele vai acertar o cano. Putz, vai embora. Não tem nem cano na minha frente e ele acerta o cano.
Excuse me? What? Da onde, velho? Tem nada aqui, velho. Something's not right. They should have blown by now. Era uma armadilha. Verdammt, zwei U-Boote. Damn it. They're disconnecting the fuel lines, panicking and launching what's left of Kraken. Gotta make this next shot count. Pronto, matei os três caras de mão em um tiro só. Resolvido. Se não morreu ali, velho. E foi bonito pra caralho. Thank God you got there in time. Still don't know how you managed it. How many Nazi super weapons have you kiboshed now? That's classified information. You're no fun anymore. Yeah, I got family in Washington. You saved their lives today. Eu falei que ia zerar o jogo sozinho. Couldn't have done it without you and your men, Lieutenant. Esse cara não faz nada. Pega na minha balança. Well, I was just following orders, Fairburn. I don't know if you're laconic or stoic or just downright odd. But I'm glad you're on our team. Kraken's at the bottom of the ocean where it belongs. But Mahler didn't go down with his ship. He's probably halfway to Berlin by now. Well now, funny you should mention that. Turns out Marie has heard from our contact at the chateau that they're packing up to leave. And Mahler is there. Cara, é um carrinho muito bosta pra ganhar carona. Nossa, que incômodo essa porta abrindo assim, velho. É inglês escocês isso aqui, velho. Essa aqui fala meio confuso. Acho que eu fiz tudo, velho. Embora eu tô sentindo que faltou algum objetivo opcional. Fairburn has managed to succeed where bombing runs failed. The Nazi collaboration with the Japanese to assault America has been stopped in its tracks. However, Abelard Mahler remains at large. Verdammter Scharfschütze! Jahrelange Arbeit in Flammen aufgegangen! Ich bin erledigt! Dieser Wurmvogel ist auf sich allein gestellt. Soldat, alles in die LKW laden. Ich habe Freunde an Orten, an denen mich nicht mal der Führer findet. Der Krieg wird für mich nicht mit einer Schlinge um den Hals enden. Só tinha um beijo pro senhor, mano. Opa. É, não foi muito furtivo essa não, hein. Mas tá bom. Operation Kraken is finished. The Nazi plan for an attack on America is over. But Mahler, slippery bastard that he is, escaped Saint-Nazaire. We've tracked him back to Chateau de Berengar. And I've got a bullet with his name on it. Eu nem ia fazer a missão, eu ia apertar ESC, mas enfim. Já tô aqui mesmo, né? Então vamos lá.
getting ready to cut and run like the weasel he is. It is quite some distance, Fairburn. Watch this. Só uma bala? Ah, eu gosto. Elimine Miller. Bom, claramente é um lugar que ele gosta de aparecer. Agora cadê? Acho que ele é aqui. Mahler, there you are. Time to finish this. Aqui. O cap dele é forte, hein, velho. Oxi, oxi. O cara saiu voando antes da bala estourar, velho. Aye, away you go. Good riddance. There's plenty more where he came from. So, what next? Well, Charlie here owes me a drink. And Paris won't liberate itself. And after we single-handedly liberate Paris? Who knows? War's not over yet. Por que, que tá pegando fogo ali se o... Ah, ele tá com fogo lá dentro, verdade. Eu só dei um tiro no cara, por que, que tá pegando fogo? Mas ele que tá com fogo. Operation Kraken and Abelard Möller are no longer a threat to the Allied war effort. Awaiting new orders for Lieutenant Carl Fairburn. Acabou? Acabou. Ah, divertido, cara. Foi bom passar tempo. Ah, mas a última ia ser matar só o cara, certeza. Isso aí já tava muito na cara, né? Então não vou enrolar muito, mas eu gostei mais do V2 do que esse, que eu joguei mais. Mas enfim, pra quem tiver visto que importar depois, até o próximo jogo aí. Falou. Pular. Como assim? Como assim não letal? O cara morreu.